E temos também uma pauta política em debate, que vai se seguir paralelamente com as informações vindas da Calamidade do Sul. Vamos à pauta política. O senador Ciro Nogueira, presidente nacional do PP, defendeu que o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, não troque de. Par... Não, pera um pouquinho. Volta, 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 volta. Volta, vou ler de novo. Vou ler de novo que eu já. Espera um pouquinho. Eu lembro uma música, Diego, eu não lembro, é tá todo mundo louco, oba, tá todo mundo louco, oba. O senador Ciro Nogueira, que é presidente do PP, do PP, ele defendeu que o governador do maior, mais rico e mais importante estado de São Paulo, hoje um dos nomes mais fortes da centro-direita, Tarciso de Freitas, não troque de partido. Ele não quer o Tarcísio de Freitas no PP. E fique no Republicanos. Agora eu vou ler a segunda parte para ver se sai alguma explicação. Segundo o Ciro Nogueira, isso seria uma forma de ajudar Tarcísio a ampliar o seu apelo junto ao centro na eleição de 2026. Além disso, ainda de acordo com o senador, Tarcísio não precisa se filiar ao PL, já que o partido do ex-presidente Bolsonaro. Estará ao lado dele de qualquer jeito em 2026. Ah, entendi, entendi, entendi. E sobre possível troca de partido, integrantes da cúpula dos republicanos veem os gestos recentes do presidente do PL, Valdemar Costa Neto, como uma forma de pressionar Tarciso a tomar uma decisão rápida. Aliados do governador de São Paulo, no entanto, afirmam que isso não deve se concretizar antes das eleições municipais. O Diogo, eu vou falar uma coisa para você. Se eu sou Marcos Pereira, presidente do Republicanos, eu vou chamar o Valdemar Costa Neto para tá tu uma conversa. Que palhaçada é essa? Quer dizer que o meu partido, o Republicanos, é sobra? Não precisa ir pro PP, não, tá? Fica aí de qualquer jeito no Republicano sem assim ser seguro os caras para apoiar a gente. Achei péssima a fala do Ciro Nogueira. E se isso é uma manobra política, foi um desastre político. Mas eu quero te ouvir. Eu acho que loucura mesmo é o Tarcísio, neste momento, ir para o PL. Porque uh, ele já tem o apoio do PL. Inclusive, por ter estado no Republicanos durante a campanha, ele teve certamente mais votos do que teria se estivesse no PL. Porque ele teve todos os votos bolsonaristas com segurança como candidato a governador. E teve alguns votos bem mais à esquerda, porque ele não era visto como tão bolsonarista como seria visto se estivesse no PL. Então, acho que foi bom para ele nesse momento. E agora, ir para o PL para quê? Para somar votos que ele já tem. A não ser que o Marcos Pereira estivesse dizendo que ele quer se aproximar do governo Lula, então seria melhor o governador Tarcísio sair. Mas o Marcos Pereira também não é louco e não faria isso, porque se ele, Marcos Pereira, quer ser presidente da Câmara nas eleições que vão haver em fevereiro do ano que vem, ele tem que trabalhar para contar com os votos da direita, do PL, do PP, do próprio Republicano. E se ele abraçar demais. O, o, o governo do presidente Lula, ele vai perder esses votos todos. Então, para mim, não tem sentido nenhum, neste momento, o Tarcísio fazer a mudança. Mas, ô, Diogo, então para então, que essa especulação toda? Para que, que o Valdemar Costa Neto faz uma especulação dessa? Qual a utilidade dessa especulação Bolsonaro... se ela, se ela não, não, vai, não, não vai repercutir positivamente para o Tarcísio? Está ah. queimando o Tarcísio? De certa forma, está satisfazendo pressões bolsonaristas, não diretamente do Bolsonaro, a gente imagina, porque o Bolsonaro não pode ter conversa com ele, mas a gente sabe muito bem que tem como você conversar com uma pessoa sem ser diretamente, né? Isso é, é impossível imaginar que não conversa com um, que conversa com outro, que conversa com aquele, né? Mas eu vejo que o Tarcísio, talvez sentindo um pouco acuado e pressionado, porque teria que vir, ele disse, não, eu vou, eu vou sim. E aí, o Valdemar precipitou a coisa dizendo que já tinha a data marcada que seria em junho. Não vejo lógica nenhuma, sem dúvida alguma que o Tarcísio vai, ele vai continuar no Republicanos, na minha opinião, e se fizer diferente, vai acabar perdendo. O Wilson Pedroso, você lançou há pouco tempo um livro aí sobre eleições, e fazendo uma análise sobre a perspectiva política, né, das eleições. Eu vou dar uma olhada no seu livro quando eu chegar em casa, ver se eu acho alguma explicação para isso. Mas já que você está aqui, faz uma interpretação autêntica para nós. Primeiro, você falou que é, você se, se, se sentiu desconfortável com a fala do, do Ciro Gomes. Acho que você Ciro deveria. Nogueira. ter Sentido? Hã? Nogueira, Ciro, Nogueira. Ciro Nogueira. Semana passada tive com o Ciro Gomes. Ciro, Ciro Nogueira. Acho que tinha que se, se sentir desconfortável com a fala do Valdemar Costa Neto. Que convida um governador que está num partido aliado dessa turma do Centrão para mudar de partido. Ou seja, e, e o Ciro Nogueira está tendo uma visão lá para frente. Eu sei porque eu participei outro dia de uma reunião e ele falou justamente isso. Se esse grupo, ele colocou outros partidos, eu vou falar os três que nós estamos aqui. O PP, o PL e o PR não estiverem unidos nas próximas eleições, eles não vão voltar para o poder. Eles imaginam que de repente vão conseguir derrubar no, no, no Supremo lá a questão do, do Bolsonaro. Que o Bolsonaro não ganha a eleição e perdeu a eleição, que parte desses partidos, aí ele inclui o PSD, o MDB, tiveram é, do outro lado e não é, unidos como estão aqui em São Paulo, junto ao Ricardo Nunes. Que eles têm que continuar unidos. E a saída do, do, do Tarcísio. Pro, pro PL é, é é uma vontade eu não é do Vol é lógico Voltemar Costa Neto quer ter hum. um governador mas é uma pressão diária do Bolsonaro eu sei disso é uma então, pressão diária ouço, do eu vou Bolsonaro vou te fazer uma pergunta eu vou te apertar então e fica todo mundo no PL para que no de, no PL já tem o Bolsonaro eu vou te deixa o um Tarcísio no PR deixa o Ciro, Ciro Nogueira no PP deixa deixa e deixa o aperto que eu vou te dar agora quer dizer então o Valdemar Costa Neto fala, sai do Republicanos e vem pro PP. Pro PL? É, pro PL. É. Isso. Sai do Republicano e vem pro PL. Ele tá confuso. Muito bem, ele tá confuso. O presidente do PP é. fala: sai do Republicanos e vem pro PL. Isso. Aí o presidente do PP fala: fala vamos fica... continuar tudo junto. Todo junto. E aí o que que eu diz o PL? Bolsonaro tá no Estadão de hoje. Isso. Bolsonaro diz aliados que é zero a chance. Dele apoiar o Marcos Pereira à sucessão de Lira. Entendi. Então, não entendi. O, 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 o Tarcísio, sai aí, sai do Republicanos e vem pro PL. Ou seja, briga com o Marcos Pereira. É isso. E aí o Serno Nogueira fala: não, não briga com o Marcos Pereira. Fica aí, apesar de que o grande padrinho do Tarcísio de Freitas é contra o Marcos Pereira. É essa saladona que eu quero entender, pô. Então. Para continuar no republicano. Já não vai apoiar o Marcos Pereira para a Câmara. Aí já, porque vai parecer, começar a parecer pessoal. Já não vai apoiar o Marcos Pereira para a Câmara. Aí vai tirar o governador ainda e colocar no PL. Vai, vai rachar o grupo. O Ciro Nogueira eu fico no PP, você fica onde está, e o boy fica com o Bolsonaro, e não briga, porque já vai ter a briga da, da disputa da Câmara, da Câmara Federal. Para que eu... tirar? O você... que, que ganha? O, o Diogo falou bem, o que, que ganha Tarciso saindo agora? O que, que ganha o PL tendo Tarciso agora no PL? Ninguém ganha nada. Eu acho que tem um ponto a mais aí também que vale considerar. O Bolsonaro fez pessoas cresceram ao seu redor, mas a gente se percebeu que ele nunca gostou muito de ter pessoas que dividissem espaço com ele. E o que está acontecendo? O Tarcísio está se tornando uma estrela cada vez mais autônoma, cada vez mais por conta própria. E eu sinto que parece que o Bolsonaro começa a se preocupar com isso e querer trazer o é Tarcísio de volta para baixo das suas é asas, e o Tarcísio não vai fazer isso. Tá, mas está tá, tá infernizando. Bom, e vamos o ouvir dia... o Sérgio Zagarinho, então. Sérgio Zagarinho. Eu, eu vejo que vocês enxergam um cenário um pouco diferente do que eu enxergo. Hoje, quer ou quer não, a grande liderança no país da direita chama-se Jair Bolsonaro. Isso é inegável. O, o governador Tarcísio ele se elegeu muito mais pela questão da figura técnica e ser aliado diretamente de Bolsonaro. Então, quando o Diogo disse que ele conseguiu ali um voto, até mesmo de quem era de esquerda, e conseguiu de fato, mas porque ele é bom, o governador Tarcísio é excelente. E eu afirmo com convicção. O governador Tarcísio, ele pode ser ventilado como um eventual nome à presidência da República em 2026, mas eu tenho certeza que em hipótese alguma poderíamos pensar que a direita iria correr o risco de perder o estado de São Paulo, que é a maior potência econômica que encarrega o Brasil nas costas. Então, se não tiver a opção do Tarcísio para ser candidato à reeleição em 2026, quem seria o nome? Teria que inventar um Ricardo Salles, eu não sei, algum outro nome que surgiria? Não existe essa possibilidade, ao meu ver. O Tarcísio ir para o PL significa fortalecer a base do PL. Valdemar da Costa Neto está certo em fazer essa pressão, até pelo fato de que, onde que está o republicano na base do governo federal? lá dentro votando com o governo então os republicanos não, não se encaixa dentro do cenário do que é esse apoio massivo ali à, à direita o que a gente tem que ter é parar de acreditar que essa política fisiológica é a solução para o país eles estão preocupados com os interesses deles o, o Tarcísio no meu ponto de vista ele não combina com os republicanos ele deveria se filiar num partido como realmente o PL como um partido novo até pelo fato da, da Eventual pré-candidatura também do governador Zema. Esse, sim, que não pode mais ser candidato à reeleição lá em Minas Gerais e também fez um excelente trabalho. Eu, eu, não, não, eu, não, vejo, eu não vejo ninguém errando. O Ciro diz que o PP. Não, não é a favor do, do Tarcísio sair, é lógico, está preocupado com os interesses ali daquele bloco do Centrão, do PP, do Republicanos. O Republicanos com o Marcos Pereira, com intenção própria de assumir, eventualmente, uma presidência da Câmara, também não gostaria. Mas quem está certo de verdade nessa história é o Valdemar da Costa Neto em fazer com que o Tarcísio vá para o partido que, de fato, consiga fazer uma força muito grande, para quem sabe em 2026, ganhar as eleições aí do PT, do Lula, etc. O Guilherme Mendes, o PL é oposição ao governo. O PP, o presidente do PP é um apoiador fanático do PL e oposição também ao governo. E ele fala agora que não quer que o governador do estado mais rico, mais importante, talvez o nome mais forte da direita vá para o PL. Bom, essa confusão toda vai irritar o Marcos Pereira, principalmente porque o PL não vai apoiá-lo na reeleição. Então eu pergunto para você, isso não é um programa de fofocas. É um programa de debate político. O Valdemar Costa Neto foi maldoso e quis queimar o Tarcísio? Capês, eu acho que estão tá se pensando na eleição para a Câmara Federal e está se pensando pouco aqui no estado de São Paulo. Veja, o governador Tarcísio tem uma base muito confortável, é, formada pelo PSD, pelo PL, pelo republicanos e pelo progressista. E isso permitiu que ele aprovasse. Com uma certa tranquilidade, todos os projetos que ele levou à Assembleia Legislativa. É, caso esse casamento aqui né, entre esses quatro partidos se rompa, isso vai ter um impacto direto na, na base do governo aqui na Assembleia. Talvez possa estar se propondo uma troca. Eu não sei se essa não é uma hipótese que vocês pensaram, não é? é? Dizer que não vai apoiar o deputado Marcos Pereira há é, praticamente um ano antes da eleição. Pode ser também um balão de ensaio, nós não sabemos muito bem. Porque o que, o que é certo é que o republicano teria uma perda significativa com a saída do governador Tarcísio. Será que não poderia haver uma troca? Sai o Tarcísio em compensação, se apoia Marcos Pereira para a presidência da Câmara? E aí, PL e o governo votariam juntos e, praticamente, o deputado Marcos estaria eleito. Então, eu acho que, nesse momento, como o Sérgio bem falou, todo mundo está vendo seus interesses. O governador Tarcísio, Tarcísio eu acho que também está sendo muito hábil. E lidar com os assédios de forma contida, não dizendo nem que sim nem que não, até porque acho de fato que não é o momento de trocas. Nós estamos aí há poucos meses de uma eleição, as bases eleitorais já estão se configurando, qualquer mudança partidária nesse momento certamente vai impactar nas eleições municipais. Não sei se o governador está pensando tão somente nisso, mas a questão da sua base na Assembleia é fundamental.